Hieno, ujaki. Kajana yapi. Yaskola. Nitawa kichi upo. Okotele chaya ki leo taku ni awaja ashni. Pere? Não pode estar acontecendo, porque nada disso é real, não é? Vai dar tudo certo. Alguém vai resgatar a gente. Me parece que o resgate está na mesma roubada que a gente. The key.
Ashmi Chayuha Unyuhashni Chanawanka Unyuhishni Tokaki Chiapi Ihanyapi Elo. Não. Foi feito para as pessoas que construíram esse lugar. Uma ferramenta para garantir a imortalidade deles. Mas eu vou usar contra eles. Oblaya e Samki, Mwinya e Yapishni. Yopa ki makoche, lechaya yuhanki, na makoche lechaya ki we ostekeshni. Seu mundo novo é só mais uma das armadilhas deles. Só isso. Não é um paraíso para nós. Um único mundo real é o que existe além dessas fronteiras. A chave para nossa sobrevivência naquele mundo está no vale. Nada vai me impedir de chegar lá, muito menos você. Eu te disse, amigo. Nem todos nós merecemos chegar ao Vale Além. Yoye. I asked the open that I'll copy hump you marsh pay. The open one j the honey okay hippie test. Ichinski ki why yeah. Ha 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 ha.